Então, Chico, aí é o seguinte, não ligou ainda não, né? Já liguei. Já? Mas eu corto se precisar, eu só tô Não, ajeitando. pode deixar, não tem problema. Ok. Carminha, nós terminamos tudo que nós ia fazer hoje e você Sim. ainda inventou mais uma esticada, deu mais uma esticada na coisa. É. Você vai contar desde o tempo que você estava dentro da barriga da sua mãe. Isso. Bola sua. Tá. Então, a minha mãe, Antônia Maria da Conceição, a minha mãe, ela morava na cidade de Sousa, Paraíba. Paraíba. Pelo que me falaram, né? Eu não conheço, mas quero conhecer. Vou conhecer em nome de Jesus, amém. Sabe o que é que eu selo com amém? Porque tudo que você sela com amém acontece. Geralmente as pessoas falam e esperam o outro selar com amém. Sele você com amém, para acontecer as coisas na sua vida também. Até rimou, né? Então, aí minha mãe, lá em Sousa, não sei o que aconteceu. Ela era casada com um marido, que eu também não sei quem é. E daí ela veio para Pernambuco com um homem chamado João Paraíba. João Paraíba, marido dela. Tá. Aí ela veio para Pernambuco e foi morar na Malhada de Areia. E lá nasceu eu. A parteira que fez o parto da minha mãe, chamava Joana. Olha, isso que o povo me contaram, né? Joana. Meus padrinhos lá na Malha da Areia, eu vou falar o nome deles também, acho muito importante. Meus padrinhos de batismo, que na época tinha que batizar filho, porque senão virava lobisomem. Pra mim, Carminho não virar um lobisoma, batizou eu também. E os padrinhos é Joaquim Supriano e Ciana, que chamava Quinca Supriano. E Cianinha, que era minha madrinha, é dona de engenho de cana. Acho que já faleceram agora, tá? Mas foram meus padrinhos. Mas eu vou falar como é que nasceu eu. Antes do padrinho, eu tive que nascer primeiro para depois batizar, né? Então deixa eu contar. Aí tava minha mãe lá e o marido dela, o João Paraíba, fazia umas viagens com uns burros que botavam uns negócios, chamava bruaco, era surrão, um negócio de couro. Que botava na cangaia e botava um pra cá, enchia aquilo de produtos e transportava de uma cidade, ou seja, de uma localidade para outra. E ali a minha mãe ficou só. E passando lá um senhor chamado José Brasilino, um senhor de zóio verde, azulado, muito bonito. Mulher, cadê seu marido? Ah, meu marido tá passeando, tá trabalhando. E ele se engraçou de minha mãe e saiu eu. Desse amor dos dois saio eu. Olha eu aqui, cheia de amor. Sabe que eu não tenho vergonha de falar essa história, gente? Porque foi de um amor que saiu eu. Porém, com 3 anos de idade, Deus achou por bem de levar minha mãe. Aí deixou eu. Deixou eu. Aí ficou quem? João Paraíba com 8 filhos. Ela é muito importante falar essa parte para vocês, mulheres grávidas. A minha mãe estava grávida de um bebê, já estava nos meses de ganhar, e ela fez um remédio para nós, um xarope, porque nós estava com difrusso. Você sabe o que é difrusso? Explique pro povo aí. Difrusso é o seguinte, é gripe, resfriado. Lá na minha época, se você falasse gripe, resfriado, ninguém sabia o que era. Agora Difícil. fala, tá com difrusso? Todo mundo sabia. Então a molecadinha toda com difrusso, nariz escorrendo, peitinhando. Minha mãe foi lá e pegou um remédio do mato, chama Carro Santo. Pegou o Carro Santo e fez xarope para todo mundo e ela tomou um copo daquele Carro Santo. Conclusão, a criança morreu na barriga. E eu lembro como fosse hoje, eu tinha 4 aninhos de idade quando minha mãe morreu. Eu lembro do dia que mãe morreu. Eu contando assim, parece que eu estou vivendo aquela cena. Pegaram a minha mãe, colocaram numa cama, colocaram em cima de um caminhão, lá no lugar chamado Os Encantados para Oiticica, que era por ali, perto de Verdejante, e levaram para o Salgueiro. E nós, molecadinha, ficamos na casa de um pessoal lá. Daqui a pouco, não demorou muito, o caminhão voltou com minha mãe em cima da cama, já morta. Botaram a mãe lá na cama. Nossa, eu lembro, o cabelo de minha mãe, gente, era tão grande que arrastava no chão, lá na cama, ela estava deitadinha, morta. E eu gritando, chorando no colo de uma pessoa, me esperneando, que eu queria que a minha mãe acordasse. Mas eu não entendia. Mas ela estava morta. E aí o que aconteceu? O João Paraíba ficou com nós.
O que é que ela fez? O que ele fez? Ele pegou, deu o Francisco pro padrinho, que chamava seu Alfredo, lá do Verdejante, seu Alfredo, caboclo, e Dona Maria, esposa dele, que criaram, acabaram de criar Francisco, meu irmão, que hoje é falecido. E Santa deu para seu Ariston criar. Dorinha foi para casa de seu Arruda, Verdejante também. E Terezinha foi para casa de outro pessoal que eu esqueci o nome agora, enfim. E eu, quando ele estava distribuindo as crianças, José Brasilino, aquele homem dos olhos azul e verde, foi lá em casa. Chegou lá e falou, seu João, eu estou sabendo que o senhor tá dando os fios, que o senhor vai-se embora para Minas. Ele falou, seu Zé, não dá para ficar aqui não, eu estou distribuindo esses meninos, dando aí para os padrinhos. E eu vou dar a Carminha para os padrinhos dela também. Aí José Brasilino, sabendo que eu era filha dele, aí falou assim, não, seu João, deixa eu levar a Carminha, eu crio ela. Não, seu Zé, não, já está decidido, eu vou dar para os padrinhos. Aí o pai falou assim, José Brasilino falou assim, peraí, o senhor já está com... Você já está com o dinheiro da passagem, tudo certinho? Ele, não, está me faltando uns dinheiros ainda para mim ir embora para Minas. Aí pai falou, o Zé... Zé Brasilino falou para ele, seu João, então eu vou dar para você, para inteirar sua passagem, 2.500 mil réis. Me dê a Carminha para eu levar, que eu dou 2.500. Então isso serve de risada para os irmãos da parte do pai, que falou, Carminha, o dente quase cai. Falou, Carminha, você foi comprada por 2.500, mas tu vale pouco, enfim. Foi 2.500, 10 tons. Era um dinheiro assim, eram umas moedinhas. Eu sei que o pai, Zé Brasilino, deu os 2.500 para o João Paraíba e me pegou e botou na lua da sela. Sabe o que é lua de sela? Tem uma sela e aqui na frente tem uma bolinha assim. Então me pegou e me botou montada ali naquela Odissela, largou os filhos, os irmãos para lá. Eu, sem entender nada, ele falou, vou levar você para mim, criar você, mas eu, uma Maria. Maria era a esposa, Maria Severina. Maria Severina, irmã de Mãe Chica, aquela Mãe Chica que está na foto. Mãe Chica, esposa de Tio Joaquim Domingo, aquele senhor que você viu com o negócio aqui do lado, aquela... Como é que chama aquilo? Aquela bolsa de couro, acho que é isso. E aí pai botou eu na lua da sela daquela burra. Rapaz, chegou lá no meio do mato, aquela burra espantou com um feixe de lenha que tinha na beira do coice. Chama-se burra passarinheira. Sabe o que é burra passarinheira? Não. Animal passarinheiro. Qual que é animal passarinheiro? É aquele animal que vai de boa, tranquilo, mas chega ali, ele vê um negócio e se espanta e dá aquele, tá. Aquela empinada para trás. Assustadíssimo, né? Isso. Chama passarinheiro. Passarinheiro. Aí ela assustou, quase que derruba nós dois. Tá bom, fomos embora. Chegamos lá na casa de mãe, da esposa dele, não tinha nenhuma criança, só eu não entendia nada. Me escondi atrás de um pilão, tinha um pilão e eu me escondi lá atrás, não queria sair por nada. Mas fiquei ali. Aí pai falou assim, olha, a partir de hoje, essa senhora aqui é sua mãe, viu? Aí eu falei, não, a minha mãe enterrou minha mãe, enterraram minha mãe, essa não é minha mãe não. Não, mas ela vai ser sua mãe. E realmente, ela começou a cuidar de mim com muito amor, muito carinho. Aquela senhora que era esposa do meu pai, sabia que o meu pai, Zé Brasilino, tinha tido um caso com a minha mãe, Antônia Maria. Mas não sabia? Sabia que eu era filha. Sabia. Eu era filha do esposo dela. Ela José Brasilino então. Sabia. Me criou com amor, assim, os tempos que eu fiquei com ela. Só que depois, por não ter criança, muita criança ali... Ela me levou pro São Bento. São Bento, que é a casa de Tio Joaquim Domingo. Tio Joaquim casado com a irmã de Mãe Maria. Sabe Mãe Maria, esposa do meu pai? Uhum. Aquela que ele falou que ia ser minha mãe? Então, aquela esposa de Tio Joaquim é a irmã dela, Mãe Chica. Aí chegou lá, foi uma festa, muita criançada, muito neto. Olha, uma belezinha. Então ela levou você para morar com ela? Não, ele... levou para passear, mas eu não queria passear. Voltar. Eu não queria voltar, porque lá tinha muita criança. E eu sentia saudade dos meus irmãos e falta. E ali eu me abasteci com aquela montoeira de criança. Uhum. Sabe, a carência que eu tinha. Sei.
E ali a gente, eu comecei a ficar muito lá, eu, não, eu ia pouco para casa, mãe voltava, mas eu não voltava. E quando voltava com mãe para o Jatobá, eu ficava 2, 3 dias, chorava, mãe levava de volta. Conclusão, fui criada na casa de Joaquim Domingo. De Joaquim Domingo, um senhor homem, homem de brio. De Joaquim, esse vídeo. Esse vídeo de Joaquim. A gente está fazendo em homenagem ao Senhor, pelo homem que o Senhor foi. O Senhor nos criou com tanto amor, com tanto respeito. Tudo que eu sei hoje, dignidade, caráter, brio, vergonha, eu aprendi com o Senhor. Eu aprendi com o Senhor e com a Mãe Chica. Sabe? Eu quero deixar isso registrado. Para que os seus netos, tem muitos que não conhecem essa história. Talvez conheça porque os filhos passaram para eles. As gerações futuras venham saber que o senhor foi um grande homem. O senhor se foi, mas está sendo lembrado. E eu lembro do senhor com muito carinho. Eu vou um pouco lá adiante, mas depois eu volto atrás. Eu lembro que no dia do meu casamento, por eu ser de menor, o senhor me levou para casar. E chegando lá, o noivo já não queria mais casar, que tinha que se confessar, e ele falou que não ia confessar. E o senhor chegou naquele rapaz, que foi o meu esposo, e falou para ele: você vai casar com ela sim, porque ela foi criada por um homem. Ela foi criada por Joaquim Domingo. E você vai decidir agora. Aí o restante que ele falou pro noivo, não compensa eu falar aqui. O noivo abaixou a orelha e falou: cadê o padre? Que eu quero confessar agora. Confessou e casou. Vivemos pouco tempo, não deu certo, mas o senhor até ali, o senhor me defendeu. E o senhor me criou muito bem. Me defendia em tudo. Muito respeito. O senhor não era de me abraçar, de pôr no colo, não. Mas o amor que o senhor tinha por mim, eu sentia, eu percebia. E uma vez só o senhor me pegou, colocou sentadinha na sua perna, eu quase morri de vergonha. Era o carinho do senhor. E eu sou grata ao senhor, eu sou grata à Mãe Chica. E também à Tilia. Lia a sua memória está sendo lembrada hoje. Você foi uma guerreira. Pega aquele corinho que está em cima da máquina. Aquele corinho do boi. Tilia, eu falei que quando eu crescesse eu queria ser costureira. E eu já contei ali como é que eu pedi a máquina. Chico gravou, né, Chico? Sim. Como é que eu pedi a máquina? Numa zarvista, que o povo falava zarvista lá na. Sabe, aleluia. E hoje eu sou uma costureira. Sou grata à senhora, Tilia. Me ensinou muito. A senhora me fez a primeira comunhão. Cuidou de mim. Fazia minhas roupas com muito carinho. Eu dormia no corinho de bode debaixo da sua máquina. A senhora costurando até de madrugada. E eu ali, eu não ia deitar sem a senhora. E o corinho que eu dormia era igual esse, ó. Ó, o corinho de bode. Esse aqui é um pedaço de boi, mas o corinho era menorzinho que esse. E eu pegava esse corinho e colocava ali do ladinho e dormia. Até ela levantar da máquina e dormir. E eu ia junto. E eu sou grata. Tizefa, a irmã de Tilia também. Mas quem mais era chegada mesmo era Tilia. Era uma mãezona, se for mamãe. Tilia veio em São Paulo e eu fiz questão de buscar a Tilia no Jardim Quarto Centenário. Levei para o nosso apartamento, já estava com meu esposo, levei para o nosso apartamento. Tilia ficou 3 dias com nós. Eu falei: Tilia, hoje eu sou uma costureira. Peguei um tecido, tirei a medida dela, fiz uma roupa e ela ficou muito feliz porque ela
vestiu a roupa que eu fiz depois de grande, aquela palavra que eu falei de criança. Gente, não perca o seu sonho. Sonhe, sonhe mesmo. Não perca que se transforma em realidade. Eu sonhei de criança e depois de já casada de tanto tempo, Tilia veio na minha casa, eu fiz a roupa para ela. E ela ficou agradecida, muito feliz. E acho que já falei de Tilia. Agora tem outros. O Aloísio, filho de Antônio de Joaquim, de Edite. Você não lembra, mas eu fui babá de vocês. De Aloísio, de Aleni, que é irmão de Chicola. Chicola que mandou as fotos para mim agora. E eu fui babá de vocês. E vou mostrar as casinhas também. Casinha que eu fui criada, com o salão que a gente dançava samba, que a gente chamava de samba. É, as festas dos casamentos dos filhos de Joaquim durava uma semana, era uma semana de festa. Os casamentos daquele tempo era uma semana de festa. Vinha gente de tudo quanto era lado. Ali matava de pato, a perua, a porco, a vaca, galinha. A matadeira de galinha era eu. Matava estrangulado, botava lá no negócio, no pendurada nas cerca de faxina. Quem é aí do norte vai saber o que é cerca de faxina. Cerca de faxina, ela é feita de umas varas assim, umas varas trançadas. Ó, é Ah, desse jeito, lá em já cima vi. fica assim. Aí eu matava as galinhas e pendurava, amarrava, chamava cerca de faxina. E Tizefa, você vai assistir esse vídeo, porque eu vou mandar para suas filhas e ela vai mostrar para tu. Aí deixa eu te falar, você lembra que você tinha medo de lagarta? E um dia eu peguei uma caixa de fósforo, fui lá no meio, eu não tinha medo de nada, eu só tinha medo de sapo. Nem de cobra eu tinha medo. E aí eu fui lá na roça de algodão, peguei um bocado de lagarta, enchi uma caixa de fósforo de lagarta e cheguei na casa de mãe Chica e falei, Tizefa, aqui que eu trouxe pra senhora acender os fogos. Quando ela foi abrir a caixa de fósforo, quase caiu dura de medo. Caixa de fósforo cheinha de lagarta. Ela nem, acho que ela nem se lembra. E assim, essa foi a minha história. E Se tiver mais alguma coisa. sim, você ia cantar alguma coisa para alguém que você lembrou na hora que a gente estava sentado ali? Nossa, ô Betinha, Betinha, esposa de Pedro, Pedro que já não se encontra entre nós, Pedro e Joaquim. Eu era criança, mulher, e tu namorava com Pedro. Aí você acho que fez uma viagem, foi para São Paulo, para a Bahia, e chegou lá cantando uma cantiga. Acho que foi para São Paulo. Era uma cantiga assim. Sou um brasileiro, meu Brasil inteiro, levo a minha vida sempre a viajar. Eu tive o prazer, foi de conhecer o porto do mar lá do Paraguai. Paraguai, acho que era Paraná, na época que ela deve ter ido lá, que era porto do mar lá do É, Paraguai. porque Paraguai não tem porto de mar, não. É. Deve ser do Paraná. De veras, meu Deus, como é que é? Sou um brasileiro, meu Brasil inteiro. Levo a minha vida sempre a viajar. Eu tive o prazer, foi de conhecer o porto do mar lá do Paraná. Quer que procure mesmo? Vi ver os navios em terra brasileira. Quando vem trazendo morena faceira. Meu Deus, como é que é o restante? Vamos procurar na internet a Não, letra? eu vou saber. De ver os navios em terra brasileira. Quando vem trazendo morena faceira. É, deu uma errada, mas. Mas é isso? Você quer que eu procure aqui? É, mas eu só lembro disso. Ele S vem. será que vai aparecer aí, Chico? Ele vem trazendo morena faceira? Morena faceira. Morena. Morena faceira. Aqui, ó, Porto Paranaguá. Sim, vê aí. Vamos ver se é essa. Eu sou brasileiro, meu Brasil inteiro. Olha lá. Agora leia, leia, leia. Chico, não, eu vou é cantar Então, mas mesmo. leia cantando, para você cantar. Menino, mas você é um gênio, Porto de Não, eu só Paranaguá. sei usar o Google, não sou gênio. Betinha, pra você, filha, esposa do Pedro, Olha lá. aprendi essa cantiga com tu, viu?
Eu sou brasileiro, meu Brasil inteiro, levo a minha vida sempre a viajar. Eu tive um prazer, foi de conhecer o Porto do Mar, lá do Paraná. De ver os navios das terras estrangeiras, quando vem chegando em terras brasileiras, eles vêm trazendo morenas faceiras, que fica no porto de Paranaguá. E acabou a letra, é só isso mesmo. Ah, só isso? Lindo, mas não, eu tem quero mais, depois. Acabou. Eu vi uma Argentina, seu nome é Regina. Eu vi uma Argentina, seu nome é Regina. Que linda menina, não posso lembrar. De cabelo ondeado, rosto e o rosto corado. Corpo delicado que me faz penar. Nem me despediu, entrou no navio e o meu coração uma dor sentiu. Lágrimas do rosto dela caiu e eu fiquei no porto de Paranaguá. Nem me despediu e entrou no navio e o meu coração uma dor sentiu. Lágrima. Você não conhece a melodia, né? Dessa parte aí. Tá inventando já, né? Não. Nem me despediu, entrou no navio. É que é repetido o mesmo verso. Ah, tá. Nem me despediu, entrou no navio. E o meu coração uma dor sentiu. Lágrimas do rosto dela caiu. E eu fiquei no porto de Paranaguá. Eu não sou daqui, vou me despedir deste povo amigo, deste lugar. Levando saudade da linda cidade, terra hospitaleira lá do Paraná. Aqui tem beleza, é sinceridade. Hoje vou me embora, mas levo saudade. A todos desejo mil felicidade do querido porto de Paranaguá. Agora acabou? Eita, coisa linda! Acabou agora mesmo? Acabou. Glória a Deus. Legal, Carminha. Menino! Então, quando você quiser achar alguma música, você pega uma frase da né? Música, da música, da letra e bota e lá. Coloca lá e dá o Google. Aí aparece. Olha, 99% dá certo. Nossa, eu nem imaginava que essa música ia ter aí, tá aí. Mas tem... Ó, acho que teve uma que eu não achei só. Uma. Uhum. Pode perguntar. Eu não vou perguntar nada, eu quero saber como que a gente vai terminar esse vídeo aqui. Vocês vão escolher o cântico da igreja. Isso, vamos. Já tá. Quem vai escolher hoje? Marival. Marival vai escolher, dá o meu. Então a história tá boa já, né, Chico? Tá boa. Tá boa. Vocês vão contar de pé. Ah, você sabe o que falaram? Pra você colocar o véu e explicar o porquê do véu. Porque tá. Tem um motivo, não tem? Tem. Então... Sabe um dos que pediu pra falar isso? Eu vi nos comentários isso. Sabe um que comentou e pediu pra falar do véu? É. Oi, irmão Diego, lá do outro lado do mundo, lá de Estados Unidos. Aqui, a irmã Carminha tá botando o véu pra falar pra tu. Não, você já sabe que você é da igreja. Vou explicar o... Então explica pra quem não conhece. O motivo do véu, o porquê do véu. É. Nós, da congregação cristã no Brasil... Mas aqui, cristão no Brasil, se for lá no Paraguai, cristão no Paraguai, e aí por diante. Nós colocamos véu, o véu representa, vamos dizer assim, um poderio, né? Não é que a gente é poderoso, mas representa uma reverência. Quando a gente vai orar, quando a mulher vai orar, não pode orar de cabeça descoberta. Como o homem, quando vai orar, não pode cobrir a cabeça. E nós temos que cobrir... Com o véu. Caso a gente esteja lá na rua, lá em algum canto, e necessite fazer uma oração, se a gente não querer botar um véu, eu ando com meu véu na bolsa. Aonde tiver necessidade, eu enfio meu véu na cabeça e oro. Caso a pessoa não queira, solta os cabelos. O cabelo serve como véu. Olha. Entendeu?
Então é uma reverência, vamos dizer assim, o véu. Não pode, e é bíblico, está escrito na Bíblia, para a mulher não orar sem o véu. E o homem tirar o chapéu. E o homem tirar o chapéu. Ele tem que ser com a cabeça descoberta. Nossa, mas eu tenho um testemunho tão lindo para contar, Chico. Uai. Depois do hino, você conta o testemunho. Depois do hino? Não, eu acho que é bom agora encerrar com o hino. Vou contar esse testemunho. Preciso. Do campo lá? Necessito. Senta, levanta. Necessito de comprar. Chico tem vários testemunhos, mas para não ficar muito longo, eu vou contar um. É, eu sempre tive desejo de conhecer o Japão. Gente, mais um testemunho de fé, de confiança, de crer que tudo acontece quando a gente tem desejo. De crer que Deus traz para nós aquilo que é bom para nós. De crer que o universo conspira ao nosso favor quando você emana coisa boa, emana a tua energia, ele te traz de volta com o teu desejo realizado. Assim aconteceu comigo. E eu sempre tive desejo. Meu filho casou com uma japonesa e foi para o Japão. E ficou 5 anos. E a gente se inscrevia, falava por carta, enfim, falava por telefone, quando saiu aquele primeiro tijolão, enfim. Aí chegou um dia, Chico, eu passei uma prova muito grande. Uma prova de fogo. Pense naquela prova que a gente dobrava o joelho e só chorava na presença de Deus. Mas não reclamava com ninguém. Nós conversávamos com Deus, eu e meu esposo. E ali nós fomos congregar numa igreja ali no Jardim Odete, em Itacoaquecetuba, no ano de 2000, novembro de 2000. E engraçado como as datas ficam na mente da gente quando aquilo marca muito, né? Novembro de 2000. E congregando, dobrei o joelho, orei, chorei na presença de Deus, fiz a minha oração com a boca fechada. Não falei nada para ninguém ouvir a prova que eu estava passando. Mas eu conversei com Deus. Eu costumo, Chico, hoje, quando eu tenho alguma coisa assim para falar com Deus, às vezes eu dobro o joelho lá no quarto, mas tem hora que eu sento aqui no sofá, outra hora eu estou dirigindo e falo, Senhor, senta aqui, eu não tenho uma conversinha de pé de orelha. Bora conversar, Senhor. Eu preciso de contar o que eu estou passando para o Senhor. Vamos ter uma conversinha de pedioria. Senta aqui do meu ladinho, Senhor. E ali, Chico, eu vou dirigindo, conversando com Deus, sentindo que o Senhor estivesse do meu ladinho, me ouvindo. E assim eu fiz aquele dia na igreja. Falei, Senhor, fica aqui do meu ladinho, ouve tudo que eu tenho que fazer, falar, mas de boca fechada. O Senhor conhece meu pensamento. Então, eu sei que o Senhor sabe o que eu estou passando, mas eu preciso do Senhor aqui do meu lado. Chico, na hora da palavra, o irmão levantou com a palavra e falou assim, minha irmã, você entrou hoje aqui muito provada. Você entrou muito provada. Você entrou aqui por terra, mas Deus manda te falar. Você, e deu uma, falou bem, sabe aquele brado assim, de autoridade mesmo de Deus, de ordenança, quando Deus ordena uma coisa? Eu vou te mandar pro outro lado do mundo, porque você passou a prova e não reclamou, você colocou o véu na cabeça e dobrou o joelho e me clamou. Você não reclamou da prova e não reclamou para ninguém. Você falou comigo. E eu, teu Deus, te falo, vou te mandar para outro lado do mundo. Outro lado do mundo. Minha senhora, você tá ouvindo? E eu balançava com a cabeça. Não respondia, mas Deus sabia que era eu. Essa cabeça, tô sim, Senhor. Então você vai atravessar os 3 oceanos. O Pacífico, o Índico e o Atlântico. Você vai atravessar os 3. Você vai pro outro lado do mundo levar alimento espiritual para uma árvorezinha. Uma árvorezinha que tá precisando de alimento espiritual. E é você que vai levar. E eu pensava assim, meu Deus, Deus vai mandar pro Japão. Eu pensando ali. Senhor, mas não tenho dinheiro nem para comprar uma roupa nova. Senhor, só tenho chinelo. E agora, como é que eu vou só de chinelo? E eu falando assim. Aí Deus falando... Não. Chico, eu pensava lá no banco, Deus falava na boca do servo de Deus. Você está falando que você não tem condição. Realmente, você não tem condição. Mas eu, teu Deus, eu sou a tua condição. Você vai fazer essa viagem, você não vai gastar um centavo, porque você não tem. Mas eu vou te levar. Não vai te faltar nada.
Você não vai gastar nada e não vai te faltar nada, que já está tudo preparado. Meu Deus, eu digo, Jesus, se eu despingalar chorar aqui, olha a palavra, despingalar chorar. Se eu despingalar chorar aqui, o povo vai saber que é eu. Ai, mas eu tenho que sugar pra mim. Eu vou pro Japão, Deus já mandou pro Japão. Eu pensando, Deus vai mandar pro Japão. E foi falando. Acabou o culto. Saí lá fora, falei pro meu esposo, você tá preparado pra ficar sem eu 3 meses? Ele falou, por quê? Eu falei, porque eu vou pro Japão. Bem assim. Você vai pro Japão de que jeito, mulher? Imagina. Eu falei, você não viu na palavra, amor? Deus falou que ia mandar pro Japão. E ele, ah, tá bom, se Deus falou, amém. Assim, sabe, meio... Mas eu com aquela convicção, Chico. Olha a confiança no que Deus fala. Olha a fé. Por isso que eu falo, a fé remove montanha. Se você tiver uma fé do tamanho de um grão de mostarda, que isso não foi o menor, mas é um dos menores grãos, é a semente da mostarda. Se você tiver fé daquele tamanho, você fala pra esse monte, monte, sai daí, vai pra ali. É bíblico, viu, isso aí. E aí, sai dali com aquela confiança de mandar pro Japão. Novembro. Dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril. Chico, 5 é os 5 dedos da mão de Deus. Quando chegou em abril, eu com uma crise de bronquite, passei no médico e ele falou, sabe o que está com essa crise de bronquite? Você está muito ansiosa. Qual é o seu maior desejo agora? O alergista falando para mim. Eu falei, meu maior desejo é ver meu filho que está no Japão, que eu estou morta de saudade. E ele falou, então, essa sua bronquite é por isso. A ansiedade que você está. Isso foi em abril. Tá bom. E Chico, quando foi no dia 25, 26, por aí de abril, o meu filho me liga. Mãe, a senhora tem uma mala? Tenho. Mas ele já tinha falado isso tantas vezes, Chico, pra mim. Tem uma mala? Arruma a mala que um dia a senhora vem. A senhora tem uma mala? Tenho. Arruma a mala que a senhora vai viajar. Vai buscar o... Passaporte. Vai tirar o passaporte. Chico, era uma época que passaporte era difícil, demorava. E o menino, quando me falou, já foi com a data, com o negócio comprado. Então eu tinha uma semana para fazer tudo aquilo. Tá bom. Nossa, eu fiquei muito feliz. Falei, meu do céu. Deus mandou pela palavra em novembro, meu filho. E tá se cumprindo em abril. 5 meses depois. É os 5 dedos da mão de Deus. Amém. Passei a mão no documento, corri pra Tatuapé. Estação Tatuapé, de metrô. Sim. E era ali o negócio que tirava o passaporte. Da Polícia Federal. Isso. Foi logo que abriu o metrô e tal. Não, logo que abriu o metrô não. Já tava o metrô meio velho. E ali, Chico, eu fui, cheguei lá e encontrei com uma amiga japonesa. Ela falou, Carminha, você é aqui tirando passaporte ou você vai? Mulher, eu nem te conto, eu vou pra tua terra, mulher, pro Japão. Ela falou, ai, não acredito. Ai, Carminha, mas é tão difícil esse passaporte, tá difícil. Eu falei, difícil pra tu, pra mim não, a tua capacidade comprada, minha filha. Meu passaporte já tá ajeitado aí, tudinho. Eu deixei falando pra ela, antes de conversar com o homem. Quando eu cheguei lá pra conversar com o homem, eu já fui com aquela certeza. Senhora, vem tirar o passaporte pra mim pro Japão. Ah, é? Tá. Então, pegou tudo e tal. A senhora vem aqui tal dia. Eu voltei tal dia, o passaporte estava pronto. E dava tempo que a passagem estava pronta. E você nem pediu para apressar, urgência, nada? Nada! Eu estava com a certeza e a fé. A passagem estava comprada para aquele dia. Não podia perder. Aí ele falou, mãe, a senhora vai viajar no melhor avião. 500 pessoas dentro do avião. E tão grande que o avião era. Aí tá bom. Aí toca no dia, marido me leva lá. 5 para meia-noite, pego o avião. Entrei num túnel, Chico, e tá eu procurando um avião. Entrei, falei, moça, eu tô procurando um avião que eu vou viajar pro Japão, viu? Ela falou, a senhora já tá dentro do avião. Falei, meu Deus, essa casa desse tamanho? Vala-me Deus, desse tamanhão, é, desse tamanhão. A sua poltrona é 143. Lá fui eu. Aquele bichão parecia uma casa enorme. Entrei. 24 horas no ar. Direto. Direto, 24 horas? 24 horas. Sem parar? Parou em Nova York uma hora e meia para limpar o avião, abastecer, nós fazer um lanche e entrou de novo lá para cima. E bora. E aí, Chico, quando chegou na Nova York, do meu lado ia quem? Um pastor brasileiro. Um pastor estava indo para Nagoya, o aeroporto de Nagoya, e eu estava indo para o aeroporto de Narita. Aí chegou em Nova York. Nós tínhamos telefone fixo na época.
E agora também tem. E aí... Voltou, né? É, agora voltou. E aí chegou lá e falei, meu Deus, que saudade do meu velho. Deixou o bichinho lá. 9 horas daqui em Nova York, viu? 9 horas de avião. Chegou lá e eu digo, saudade do meu velhinho, mas eu não sei ligar pra lá. Aí falei pro pastor, falei, o senhor sabe fazer ligação a cobrar? Sei, então vamos. Ele liga pra não sei aonde, e não sei aonde completa, e é assim. De lá é complicado pra vir. Mas conseguiu. E eu, meu velho, eu tô em Nova York com saudade de tu. Todo mundo aqui fala com a língua enrolada. Só um homem aqui do lado que me ajudou pra ligar pra tu. Eu tô com saudade. É, amor, também tô com saudade. Vai com Deus que eu vou orar por você. Amém, tchau. Aí ali subimos no avião e vamos embora. O coisa do avião tem aquele negocinho que o avião vai indo, né? O avião não vai indo? Tem um computador na nossa frente. Ah, tem. Ah, mostra. Mostra. É. Ah, passou isso. No mapa. Em cima de um bocado de coisa e tá lá. Chegamos no Japão. Na palavra, Deus falou assim: você vai entrar numa casa turbulenta. E quando você pôr o pé na porta da casa, você pensa em pensamento. Não abra sua boca. Você pensa assim, que a paz de Deus entre nesse lar. E assim foi. Cheguei ali, a paz de Deus entre nesse lar. Quando eu arrumei a malha, eu coloquei um véu. Deus me tocou no coração, bota mais um. Você vai precisar de mais um. Eu peguei mais um véu, coloquei na bolsa, na mala. E fui embora. Aí chegou lá, nossa, chegou lá em Narita, meu filho, minha nora me esperando, os netos. Chico, eu não sei se eu posso... Eu posso falar o tanto de carne que eu levei? Acho que não pode não, né? O tanto do quê? O tanto de carne que eu levei pra fazer uma feijoada? Pode, lógico. Chico, eu levei 13 quilos de carne pra fazer feijoada. E não podia entrar nenhuma grama. E o feijão você levou também, não? O feijão eu levei 10 quilos de feijão carioca. Você levou na bagagem? Só tinha comida na sua bagagem. 2 quilos de feijão preto, cominho, pimenta do reino, coentro em pó. E ninguém pegou. Menino, quando Deus prepara, Deus prepara tudo. É. 13 quilos de carne pra apetrecho pra fazer. Sei, sei. A feijoada. Que isso, gente. Menino, ó, uma camada de roupa, camada de carne, roupa, carne, roupa, carne, roupa, carne, foi. Passou. Agora nem passa mais, né? Agora eu acho meio difícil, viu? Chico, 4 pacotes de café, que dava 2 quilos. 2 quilos ou 4 quilos? 2 quilos. 2 quilos. Na bolsa de mão. A bolsa de mão eu coloquei café, tamanco, roupa íntima, tudo misturado, aquele bololô. Porque o café junto, né? Tá. Aí quando chega lá, o guarda vem, logo na minha saída. É, miss não sei o quê. Miss é a senhora, né? É. Senhorita, não sei o quê. Miss não sei, não sei o quê. Ah, coffee? Eu, no coffee. No coffee. No coffee. No coffee. E tô passando. Ele falava coffee, eu, no coffee. Eu sabia que no é não. E coffee é café. E o homem, miss não sei o quê, coffee? No coffee, no coffee, no. No, no, no. Até falar inglês eu aprendi. Pelo menos no, né? Ninguém não me falou nada. Lá se vai eu. Cheguei lá e falei, Fih, passou o café, passou o feijão, passou a feijoada. Bora fazer a feijoada. Mas fiz a panela de feijoada, foi uma festa. Porque lá é difícil isso pra eles, né? Sim, sim. Aí tá bom. Mas deu, não deu uma feijoada, deu várias, né? Várias, várias. É. Panelão, coisa, bastante. Mania de pernambucano, tudo de montão. E ali fez a festa da feijoada, pronto. Aí meu filho trabalhava à noite, eu ficava com a Nora, que é a Mariana, e minhas netas. A Vitória, aquela que eu te mostrei, a Vitória era pititica. Uhum. Aí na hora de eu dobrar o joelho pra orar, ela, vó, cadê meu véu? Você trouxe meu véu? Ah. A vó, trouxe o véu que Deus mandou trazer pra tu. Ah, então eu vou orar também, botar o véuzinho. Olha. Dobrava o joelho, eu e Vitória. Nós orava. Mariana, dona Carme, eu só durmo quando a senhora ora, canta um hino ou conta um testemunho. A árvorezinha era Mariana. Aí me levaram para congregar em Fuji. Fuji é uma cidade de Fuji. Aí fui passear na casa dos irmãos, irmão Osvaldo. Ei, irmão Osvaldo do Japão, irmã Fátima. Lembra que vocês foram buscar eu na casa do Mábio para congregar em Hamamatsu? Então, eu falei com o irmão Gabriel de Hamamatsu. Gabriel não, como é que chama? Wilson. Irmão Wilson, de lá de Hamamatsu, falei com ele esses dias. Mandei o vídeo pra eles. E vou mandar esse pra você também, viu? Assista, que eu tô contando a história que eu fui pro Japão. E fui não, Deus mandou pro Japão.
E aí os irmãos foram na casa do meu filho, o irmão Oswaldo, pegou eu e levou para lá para nós congregar em Hamamatsu, uma cidade grande, e passou pelo mar. Chico, aí quando chegou lá, adivinha, o tempo abria, o sol nascia 3 horas, 4 horas da manhã. Uhum. Quando eu cheguei, eu olho para cá, tá o sol nascendo. Eu olho para ali, tá o sol, se podia, vala, me deu todo ponta cabeça. Misericórdia, Jesus. O céu lá é alto, você vê o sol bem miudinho. Parece que o Japão tá lá no buraco e o céu lá lojão. Não é que no Brasil, que a nuvem parece que você pega com a mão. De tão baixinho aqui, né? Lá não. E aí, tudo bem. Aí o meu esposo, todo dia ele ligava, 6 horas da manhã, 6 horas da tarde, ou 7 horas da manhã, 2 vezes por dia ele ligava. E não era um minuto não, era meia hora, 40 minutos, uma hora de conversação. Muita saudade, Marival. Todo santo dia, Chico. Aí eu falei pro meu filho, compra a passagem para ir embora, que quando chegar lá a conta vai vir tão alta, eu vou ter que vender a chácara para pagar o telefone, meu filho. Então não vou ficar 3 meses não, vou ficar só 1 mês. Ai, mãe, fica 3 meses, mãe, deixa o Val para lá. Ô, Val, deixa minha mãe aqui ficar mais um tempo. Ele, não, mas eu tô com saudade, ela tem que vir, porque eu tô sozinho, cuidando da casa, não sei o quê. Eu digo, lá, você vai embora, então. Aí me levou para passear no Monte Fuji. Eu sou uma pedra do Monte Fuji, nem sei onde tá essa pedra. A pedra do vulcão. Outra hora eu mostro a pedra. E aí, vim-me embora, Chico. Peguei o avião e vim-me embora. Quando cheguei aqui, digo, mô, você ligou todo dia, meu filho. Não, tem que vender isso aqui pra vender a chácara. Paga esse telefone, que era é muito caro. Caríssimo. Né? Caríssimo, Chico. Pra se cumprir o que Deus falou, que eu não ia gastar um tostão, até hoje eu espero a conta de telefone. Nunca chegou. Povo, isso é Deus na nossa vida. Isso é Deus para. Esse testemunho é para aquele que crê. Nunca chegou a conta do telefone do Japão. Porque Deus falou que eu não ia gastar um centavo. Nem para ir, nem para voltar. Meu marido ligava todo dia, 2 vezes por dia. Não chegou a conta. Porque Deus é aquele que fala e cumpre. Ah, você está com pouca fé? Creia. Creia. Deus falou: fazei prova de mim. Porque aqui eu estou, eu sou Deus que abriu o mar vermelho para o meu povo passar. Sou Deus que chamou Samuel e ele pensava que era ele. Eu sou Deus. Agora que veio o mar vermelho, gente, eu esqueci da letra. Foi eu que abri o mar vermelho para o meu povo passar. Eu sou Deus, Deus eu sou. Fazei prova de mim, porque aqui eu estou. Esse é o Deus que criou os céus e a terra, criou eu, criou você. Creia nele. Não perca a esperança do seu sonho. Eu esperei tempo. Mas quando você estiver passando a prova, fecha a boca. Não comente com o teu vizinho, que ele não resolve a tua prova, o teu problema. Não conte para sua família, para sua mamãe, que ela já está atarefada de tanta prova, tanto problema que ela tem passado na vida. E você vai e joga mais um bocadão em cima do coração da velha. Não faça isso. Conta para Deus, que é o teu pai. Entra no teu quarto, dobra o teu joelho. Mas sabe o que acontece? Eu converso com Deus aonde eu estou. Olha, sabe por quê? Porque quando eu saía para São Paulo para vender as coisas, muitas das vezes eu ia sozinha, eu com Deus. Como eu falava, arrancava um banco de um... Já tá mudando d'água pro vinho. Mas olha, é a conversa. Arrancava o banco do negócio, enchia de coisa lá, o banco de um carro velho que a gente tinha, um Santana. Santana velho do Brasil. Mas você vai assistir esse vídeo e vai lembrar que eu falava Santana velho do Brasil. E aí o que acontece? Ficava eu e o banco do lado. Eu falava, Deus, senta aqui, vambora mais eu. Vamos mais eu vender as coisas em São Paulo e me guarda na ida e lá e guarda eu de volta, que eu tô sozinha, Deus. Meu marido ficou e eu tô sozinha aqui. Então, o Senhor guarde eu, viu? Então, esse é o Deus que tudo pode. Mas eu ia falar outra coisa sobre isso, Chico. E aí eu acabei metendo um negócio do carro velho no meio e esqueci. Esqueceu. Jesus Cristo. Oi? Cantar o hino pra não.
Isso. Vamos cantar o hino? Tá muito longo. Se você lembrar. Tá muito longo? Não, tá de bom tamanho. Vai dar 3 vídeos de novo. Glória a Deus. Glória a Deus. Então, e é assim mesmo. Eu não sei porque é que eu enfiei esse negócio de compra, de vender as coisas em São Paulo, mas é que eu quis dizer que Deus... isso mesmo. Eu falo com Deus onde eu estou, porque se eu não estiver aqui em casa para botar o véu na cabeça e orar lá no quarto, eu falo com Deus lá dirigindo. Eu já conversei com Deus dirigindo, a lágrima caindo, que eu não enxergava nem dirigir direito. E Deus ali do meu lado me consolando. Faça o mesmo. O hino? O hino qual é, amor? Marival? Hino 15, ó alma que choras. Nossa, tá gravando, Chico? Tá gravando. Tá. Ô, Chico, esse hino... eu tenho que contar um. Eu tenho que contar um. Pode contar, Chico? Uai. Do hino. Você não vai aguentar, né? Vamos contar. Não, eu tenho que contar. Eu tenho que contar. Chico, Deus me chamou nessa graça. Eu vou falar rápido, eu vou abreviar. Nós era de outra denominação, não vou falar nome que não precisa, porque Deus não tá na placa, Deus tá no coração de nós. Né? E Deus me chamou nessa... Assim, eu era da denominação, mas aí eu tive um sonho, eu de véu, andando, como se fosse um morro, eu andando sozinha. Tinha uma fileira de pé de araucária. Araucária, é o que dá o peão? Isso. O peão, isso. E eu andando ali, eu de véu. Ali eu tive esse sonho e tive um sonho assistindo um batismo também, de véu também. Aí eu fui procurar a igreja do véu e achei. Aí quando cheguei lá, isso foi em novembro de 95. Novembro de 95. Quando foi em janeiro, aí eu comecei a ir para a congregação. Meu marido ficou lá onde ele estava, que ele era porteiro. E quando foi em janeiro, eu fui assistir um culto e senti o desejo de assistir um batismo na congregação cristã. E fui. Aí eu cheguei lá e eu falei, Senhor, eu já sou batizada na outra igreja. E o povo fala que se batizar nessa aqui vai pecar. Senhor, não estou aqui para pecar, eu não quero errar. Eu vou fazer um pedido para o Senhor. Eu quero ser a última a batizar. Chico, eu não sabia que era que acabava aquele batismo. Eu não sabia quem era a última, nem que nada. Eu sabia que era a primeira. Mas a última, ninguém nunca sabe, né? Eu falei, pois, como sinal que o Senhor está me chamando, está me chamando no santo batismo, eu quero ser a última. E eu quero também um hino que fala com a minha alma, que minha alma está atribulada, está chorando, está triste, e porque eu quero batizar, mas não me levanta esse banco. Não tinha coragem de levantar. Aí o irmão ancião, que hoje já dorme no Senhor, irmão... Como é que chama ele? Cura? Não sei o que é curi, esqueci. E aí o irmão levantou lá das águas e falou, Irmandade, isso lá na igreja do Brás, irmão, ali na Bresse, aquela igrejona, Irmandade. Dia 23 de janeiro de 96. 23 de janeiro de 96. Que eu fui assistir o batismo. Ele levantou e falou, Irmandade, vamos cantar o hino 15, que na época não era 15, era o 49. Tá no 15 porque o hinário é novo, mas no hinário 4 é o hino 49. Vamos cantar o hino 15. E aí cantou esse hino, irmão, quando chegou na última... No último... Não é estrofe? É estrofe que chama? É. No último versinho aqui, aí uma mão me tirou daquele banco, com certeza. Quando eu vi, já estava subindo as escadas. E ali a gente tem que se trocar, botar a roupa de descer as águas, guardar a nossa roupinha ali, desci... No santo batismo, obedeci, subi. Quando eu subi, irmão, chama o Chico de irmão. É irmão, nós somos irmão. Eu ia te chamar de irmão uma hora também. Nós somos de irmão. Então, Chico, aí eu vi uns pezinhos passando ali, porque a porta tem um vago assim. Eu digo, Jesus, eu pequei, errei, porque depois de mim passou mais alguém. Misericórdia. Aí eu saí de lá agoniada, falei, irmã, depois de mim, alguém desceu as águas do santo batismo? Ela... Não, irmã, a última foi você e acabou de encerrar o batismo. Para provar que foi Deus que me chamou. O sinal que eu pedi para Deus foi esse. Para que eu fosse a última a descer as águas. E eu não sabia porque era o primeiro batismo que eu fui assistir. E é justamente esse hino do meu batismo. Em nome de Jesus. Tá gravando, Chico? Chico tá aí cansado já. Tá cansado, Chico? Ainda não. Vai. Oh, alma que choras com grande amargor.
Se queres com alívio, recorre ao Senhor. A Ele implorando, conforto achará. Jesus, que salva o perdido, ao céu o conduz, tua voz levanta, tantas pedradas, faz dessas pedradas o alicerce da tua escada, da tua vitória, não desanima, quanta prova já passamos, alma cansada que está do outro lado, nós já passamos tanta prova, mas nós confiamos nesse Deus, e Ele nos deu vitória em tudo, nunca deixou nós confundidos e envergonhados. Faça o mesmo, confia no teu Senhor. Sim, meu Deus. Ó, alma triste, alma abatida, glória ao nome do Senhor, aleluia. Não desanima, não perca a tua fé, não perca a esperança da coroa da vida eterna, glória, não perca Deus. O teu galardão. O inimigo está no teu encalce, para tu perder a tua joia mais preciosa. Sim. Não tem dinheiro nesse mundo que pague o que te espera. É. Não desanima, alma cansada. Não desanima, alma provada. Enquanto nós estivermos nessa terra, nós vamos ter prova. Jesus Cristo, quando desceu nessa terra, Ele foi provado. Cuspido na cara, coroa de espinho, botaram a cruz nas costas, chicoteado, Ele santo, sem dever nada, passou por isso, por amar nossas almas, minha, tua, nossa, esteja onde você estiver, ó alma cansada, revigora as tuas forças, se alimenta, porque a tua caminhada é longa. Do teu lado pode ter uma alma mais cansada do que você, sabe por quê? Porque quantas vezes tu estava provada, chorada, sabe, chorando, agoniada aqui por dentro de tanta prova, mas Deus mandava eu ir na casa de alguém,
falar de Deus para aquela pessoa. Eu esqueci o meu problema para ajudar aquela que estava com um problema maior que o meu. E ela levantou a cabeça. Quantas pessoas aconteceu isso? Oh, a alma que está do outro lado. A alma que está no Japão, Estados Unidos. Esse vídeo vai correr muito, vai correr o mundo. E vai te encontrar cansado. Mas tu vai revigorar as tuas forças, porque Deus é na tua vida. Deus te ama, Deus é contigo. E nós também, sinta-se abraçado por nós. E nós vamos orar muito por vocês. Deus seja louvado. Amém. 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 Chico, aqui tem uma parte do hino aqui. É bom. Que fala, granjeai os talentos. Sobre o muito, o Senhor vos porá. Vigiai e estai sempre atentos. Eis que ele, a porta está. Então, por onde você tiver que passar, Chico, você não tem mais nada. Porque você está granjeando os talentos daquilo que Deus tem dado nas tuas mãos. Que através de você, a palavra dele está sendo cumprida nesse mundo. E creia que ele jamais vai te abandonar você. Não adianta você correr para um lugar ou para o outro, que um dia Deus vai te chamar você nessa graça santa, Chico. Glória a Deus. Você é um bem-aventurado. Você é o escolhido de Deus. Glória a Deus. No seu semblante já está marcando o que você é. Viu, Chico? Não só você, como sua mãezinha também. Glória a Deus. Sua mãezinha é uma doçura. Sabe? É uma pessoa que já parece uma serva de Deus. Da gente chegar naquela casa e ela receber a gente com tanto carinho, com tanto amor. Viu, Chico? Creia, você não vai descer nessa sepultura, Chico. Enquanto você não conhecer o poder verdadeiro do nosso Deus na tua vida. Glória a Deus. Porque você é o escolhido, meu irmão. Viu? Glória a Deus. Irmão Rubens, que Deus te abençoe, irmão. Dessa enfermidade que você está passando. Que Deus hoje possa colocar sua mão, mão dele sobre você, irmão. E te libertar. Amém. E trazer tudo de bom na tua vida. Amém. Aqui está o Chico gravando hoje na nossa casa. Como o irmão falou do outro lado. Ele me chamou de irmão. A alegria que você sentiu desse lado aí. Glória, nós também estamos sentindo nesse momento. Chico, a tua bênção verdadeira é Cristo na tua vida. Glória a Deus. Fala para Adriana que Deus ama muito a alma dela. Sim, Chico. Sim, Adriana vai vir aqui. Viu? Ama muito a alma dela. E um dia você vai fazer uma visita na congregação, assistir um culto. E tudo isso que eu estou te falando hoje para você, Deus vai falar contigo. Tá bom, eu Chico? Vou cantar mais um hino. Você está dentro do nosso coração. Chico é nosso Amém? Filho do coração que Deus deu para nós. Eu não sei mais se eu sou filho ou sou irmão agora. É tudo. Pode ser os dois. Pode ser os dois, né? Pode cantar mais um hino? Pode, né? É, irmãos, a letra desse hino, ela fala muito. Ela fala muito do valor que você tem. Mesmo que não te deem valor, não importa. Porque as coisas terrenas nem tem graça pra nós. Mas o valor que Deus dá pra você. Ouça a letra desse hino. Viu? Glória a Deus. Irmãos, você sabe o valor que tem uma alma. Nem todos os recursos humanos poderiam pagar o dinheiro, a prata e o ouro do mundo inteiro. É pouco demais pro valor de uma alma poder comparar. Irmãos, o valor de uma alma custou muito caro. É necessário sentirmos por ela imenso amor. Zelando, ensinando e orando, e às vezes chorando, devemos buscar todas as almas que Jesus comprou. Irmãos, quantas vezes tem alma ao teu lado chorando, sofrendo, gemendo com fardo,
pesado de dor. Se ela chegar a perecer, você é o culpado. Tenhas cuidado, porque uma alma tem muito valor. Irmãos, o valor de uma alma custou muito caro. É necessário sentirmos por ela imenso amor. Zelando, ensinando e orando, e às vezes chorando, devemos buscar todas as almas que Jesus comprou. Irmãos, você lembra do Id, do mestre amado? O Id é ir lá buscar aquela que está no cativeiro, aquela que está triste, é largar os seus afazeres, é largar o seu bem bom, é sair da sua mordomia, é sair do seu aposento, do seu sofá, e ir lá buscar aquela alma, pregar Jesus para ela, falar para ela que Deus ama ela. Sabe por quê? Porque às vezes está abandonada pelo filho, pelo marido, pela família, até mesmo por muitos de dentro da igreja, e ela está triste, e vai lá buscar ela, que Deus ama ela também. Esse é o índio de Jesus. Vá, vá e prega meu evangelho a todas as criaturas, e quem crer será salvo. Esse é o Rio de Jesus. Desculpa, perdão o meu modo de falar, mas é um modo assim meio rústico. Eu fui criada na época do cavalo na espora. É. Fui criada com tutano de boi. De corredor de boi. Corredor é a canela. Irmãos, você lembra do Id, do mestre amado? Não foi um pedido, mas ordem que ele nos deu. Como podemos ficar de braços cruzados, se ele de braços abertos por todos morreu? Eu tô falando é por todos por quê? Porque ele ama todos. Ele não ama só você que está dentro da igreja. Ele ama aquele que está lá fora, que nem conhece a graça de Deus, nem conhece a palavra. Ele ama também. Então você que conhece, vai lá levar pra ele, pra ela. E aproveita, leva um quilo de açúcar, um quilo de café, pão pras crianças, Danone, bolo, chocolate, leva tudo, que lá tem criança também. Irmãos, o valor de uma alma custou muito caro. É necessário sentirmos por ela imenso amor. Zelando, ensinando e orando, e às vezes chorando, devemos buscar todas as almas que Jesus comprou. Como é que Jesus comprou as almas, você sabe? Eu vou falar agora. Jesus comprou as almas com o sangue precioso dele. E você sabe quem é Jesus? O único filho de Deus. Ele deu para morrer na cruz, derramar o sangue dele contra nós. O único filho unigênito. Será que você daria o seu filho para morrer por alguém? Claro que não, né? Mas Deus deu. Sabe por quê? Porque ele tem amor a nós. Então divida esse amor com o seu irmão. Divida esse amor com o próximo que precisa de Deus também. Não queira você só o céu só para você. O céu é para todos. Mas para as pessoas chegarem no céu, alguém tem que ensinar o caminho. Então faz esse favor. Vá lá ensinar o caminho pro seu irmão que está lá chorando. E se ele der ouvido, amém. Se ele não der ouvido, tu fez tua parte. Oxente. Divida o céu com aquele que precisa. Porque está escrito aqui, ele de braço aberto por todos morrer, é por todos. Não seja egoísta, não quero o céu só para você. E está aqui, ó. Irmão, você sabe o valor que tem uma alma? Então vou te dizer uma coisa agora. Olha, aquele que senta do teu lado, na casa de Deus, aquele que senta do teu lado, lá na tua religião, se você não tiver religião, mas você está com a tua família, cuidado quando você abrir a boca. A alma é sensível, a alma sente, a alma entristece. Você sabe o que é doença da alma? É a tal da depressão. Tá gravando, Chico? Opa! É a tal da depressão, a doença da alma. Você vai no médico, o médico te intoxica de remédio, porque nem ele não sabe o que é que tu tem. Porque ele não conhece a alma. Quem conhece a alma é Deus. Ele conhece a alma, é Deus. E é Deus que cura.
Isso não impede de você ir no médico, cara. Deus deixou o médico pra isso. Mas você vai se intoxicar de remédio, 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 e aí? Deus vai te curar, porque é Ele que conhece a tua alma. Olha, Deus criou cada célula do seu corpo minuciosamente. Glória a Deus. O médico da tua alma é Jesus Cristo. Então, nós temos que ter muito cuidado com o que nós fala, para a gente não entristecer o nosso irmão, a nossa irmã. Entendeu? Porque quando você leva uma cipuada, uma lamporada, sabe o que é lamporada? Lamporada é aquela cipuada de chicote de bater em cavalo. Quando a gente leva uma chicotada de alguém que está lá fora, que não conhece a palavra de Deus, você até engorda. Não, eu livrei a lamporada porque ela não conhece. Ô, meu filho, mas quando você leva uma lamporada daquele que conhece a palavra, aí é doído, viu? Então tenha muito cuidado. Você acha que você é amado de Deus, né? Amém, glória a Deus. Mas o que está do teu lado também é amado de Deus. Cristo por todos. Se Ele de braços abertos por todos morreu. Chico, tá demorando muito? Pode parar? Pode. Tá, eu ia parar quando você falou que quem cura é não se intoxicar de remédio, né? Isso. Que seu médico é Deus, né? Que você falou. É. Mas... Não, pode parar. Tá bom. Pode parar. E pode tirar alguma coisa se quiser depois. Nossa, e pode falar alguma coisa nada, e perguntar alguma coisa também. Pergunte. Não, eu não vou perguntar, não. Senão a conversa vai esticar até amanhã. É. Eu vou pedir só pra você, pra gente terminar com um abraço de novo. Vocês dois. E... Irmão Marival, irmã Carminha. Oh, meu Deus do céu. Vamos abraçar esse menino? Vamos dar um abraço a esse menino? Mas como é que nós filmamos abraçando? Vamos abraçar esse menino? Vamos, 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 vamos. Vamos abraçar esse menino? Vamos, vamos. Oh, meu Deus! Ai, meu Deus! Não, você vai quebrar as costelas do Chico, amor. Vai não. Vai apertar o bichinho. Oh, o abraço dele não tá sendo de amassar, não. Glória ao teu nome, Senhor. Gratidão por tudo, Chico. Senhor, obrigado. Que Deus continue. Deus, muito obrigado por dar o Chico de fim pra nós. Mas então, eu também tenho que agradecer pela confiança que vocês estão tendo em mim, né? Pelo nosso encontro. Por vocês abrirem o coração de vocês e se mostrarem quem vocês são, né? Transparentes e generosos. Nós somos muito verdadeiros. Em todos os sentidos. Generosos na matéria, generosos no carinho, na emoção. E a casa está aberta, Chico. Tá. Quando quiser voltar, será bem-vindo. Toda semana ele vai vir cá almoçar mais nós. Uma vez por semana. Pois é, isso que eu ia falar. Nós estamos encerrando esse capítulo e até o próximo. Até o próximo, sim. Que nós não sabemos o que vai ser ainda, mas com certeza será bom. Com Amém. Certeza. Em nome como de Jesus. Como esse foi muito bom, eu tenho certeza que o povo vai aproveitar muito. Então, Chico, vamos encerrar com o amém. Espera um pouquinho. Ele está com pressa. Chico, eu não sei se a gente vai ver você daqui para o final do ano ainda. Lógico que vai. Mas se a gente não se vê, que Deus possa descer com suas bênçãos santas na tua vida, te abençoar você. Mais ainda. Mais ainda pelo coração maravilhoso que você tem, pela pessoa que você é. Leva um abraço nosso para sua mãe, para Adriana, e que Deus possa complementar tudo aquilo que está faltando na tua vida, sabe? Talvez o material você necessita, não necessita, mas espiritual, Deus vai cumprir tudo na tua vida, Chico, tá bom? Que esse ano seja que vai entrar, seja de muitas bênçãos na sua vida. Não, sei lá, que Deus nos abençoe por tudo e abençoe você também. Não, sei lá, com um amém, né? Um amém? Vamos selar com um amém. Vamos. Então vai, conta de 1 a 3. 1, 2, 3. Amém! Um abraço nosso agora, né? Um abraço de vocês, isso aí. Um abraço aí. Dia 18 de janeiro, 38 anos, em nome de Jesus, amém! Opa, vai ter festona. Vamos fazer uma festa. Dos íntimos, né? Não pode reunir muita gente. Legal, gente. Oh, glória a Deus.